Primeira compositora, pianista e maestrina brasileira, Chiquinha Gonzaga. Sua carreira ganhou prestígio com o Marcha Rancho ou Abre Alas para o cordão carnavalesco Rosa de Ouro. Não há quem não conheça esses versos. Ou abre alas que eu quero passar, eu sou da lira, não posso negar, Rosa de Ouro é que vai ganhar. Escolheu seu trabalho por sua razão de viver, rompendo barreiras. Nos inspira a sermos arrojadas.